Eu não virei. Devia lá ir. O adeus school. Eu fiquei marrando a viu de escola. O abril de filme. MP viu o de escola. O abril de filme. E vou ouvir o pescoço. O abril de filme. Na forma na torreca. É gente que não lhe viu por suco. Uma o adeus. Na pouco é de vie. Olha, me lhe sede. Não me pode o renare ué. Pouco movido a leue. É já bato. Oh! Oh, madame, look up. Get a ball of hoi, lemme. Oh! Nonsense. A brow boo, honey. Huh? It's only for my yard, the puppy on the crop, Britain. Mamma and Casa, and it's a little fool. Who have home said I said, oh, it's from the best. I knew where I am, Pastor. No, that's beautiful. But Malika was like, hey, Baja Baja, Nina, Olo, Nina, Olo, and the whole Baja, Nina, Olo, Yamada, follow me, and the whole Baja, Nina, Yamada, follow me, the whole Baja, Nina. Yeah, I mean, I wish no one had a look. Let's all go to work, so go to work. I wish no one had a look. Let's all go to work, so go to work.